manhã de muito movimento aqui no Iguatemi Rio Preto, aconteceu hoje uma corrida da Track and Field Run Series, que estava uma delícia essa manhã, reuniu mais de 1000 atletas. Eu estou ao lado da Carita Faquines, que representa aqui a Track and Field do Iguatemi Rio Preto. Que manhã gostosa, estava friozinho, mas estava muito bom, né? Ai, obrigada, Malu, fico muito feliz com a sua visita, com a sua presença aqui. Realmente foi uma manhã muito especial. Eu acho que a energia das pessoas e do lugar acabou aquecendo, né? Uhum. O coração de todo mundo que estava aqui presente. Foi muito bom. E veio gente da região toda, né? Eles vieram assim em vans, em ônibus, para correr, para participar mesmo, né? É verdade. É um evento que mobiliza aqui a região todinha, porque eles são bem programados. Então tem um calendário pré-estabelecido e as pessoas conseguem se organizar. Se planejam. É, para virem. Então conseguem vir de cidades vizinhas e eles vêm mesmo. Em ônibus, vans, se organizam em carros. É muito bom. Bom, esse ano aconteceu uma atividade diferente, a gente tem imagens, então vamos falar um pouquinho do que aconteceu ontem, que foi o spinning, né? Isso, é. Na verdade, o Track and Field Experience são cápsulas de esportes variados que a Track traz, né, para a cidade que tem a loja. E aqui no Shopping Iguatemi foi a primeira edição que a gente fez. E a modalidade escolhida foi o spinning, que junto com a academia aqui do shopping, que é a academia oficial, eles organizaram esse aulão. Na verdade, eram dois horários de aula e foi maravilhoso. Com certeza é um evento que já vai entrar aí no calendário permanente. Porque é super gostoso a socialização que isso traz, né? Quem gosta de esporte, fazer esporte junto dando gargalhada é melhor ainda, né? É uma delícia. Eu acho que muitas pessoas diferentes, de várias idades, pessoas que fazem coisas diferentes, homem, mulher, jovem, tem todo tipo. Então, é essa integração que faz a coisa ficar rica. E hoje teve corrida e caminhada, 5 quilômetros, 10 quilômetros? Isso, corrida, caminhada de 5, de 10. E ontem, além do spinning, teve a corrida Kids. É, teve a corrida Kids, que foi à tarde, que também foi um sucesso. Bom, e hoje quantos atletas tinha aqui hoje? Você tem ideia? Olha, de inscritos a gente teve 1.400 e alguma coisinha de inscritos. Eu acredito que de presença deve ter tido uns 1.100 e pouco, porque tem uma quebrazinha. Tem muitos que compram por conta do kit, que é um kit bem especial, então eles pagam a inscrição para ganhar o kit. Mas de presença deve ter tido mais de 2.000, porque tem os maridos, as mulheres. Verdade! Aqueles que vêm bater palma. Os fãs, né, Malu? É verdade, de presença às vezes tem mais, é isso. Vem que chega um pouquinho mais tarde, mas tá aqui na hora da chegada, né? É mesmo. O atleta vem, mas traz a família pra torcer, né? Vamos falar um pouquinho da loja? Vamos. Eu sou fã, amo. Ah, eu então moro no meu coração, né? Bom, a Track é uma marca que eu tenho um carinho enorme. A gente tem outras lojas na cidade, mas a Track realmente é muito especial pela política de trabalho que eles têm, né? Então eles têm um produto e uma forma de vender esse produto toda voltada para uma vida saudável, para a divulgação do esporte, né, do bem-estar. Então, eles fazem acontecer. Esse evento é uma materialização mesmo desse conceito da Track and Field. Quem que é o cliente Track and Field? É aquele que pratica esporte ou aquele que simplesmente gosta da vida, de tudo? É, na verdade, o cliente Track and Field, ele gosta de bem-estar, né? De bem-estar, de qualidade, de uma roupa confortável, que tenha um design moderno, né? Tecnologia, mas para sentir-se bem. Então, claro, a gente tem uma gama enorme de esportistas, né? Mas a gente também tem uma parcela grande de clientes que compram para uma roupa de ficar em casa, de viajar gostosa, confortável, pelo bem-estar mesmo, sabe? Bom, vem chegando aí o Dia dos Namorados. Dica de presente? Ai, tudo nossa! De bom, né? Eu sou suspeita! Mas tem presentes maravilhosos. Eu gosto de citar muito, às vezes as pessoas falam, ah, mas meu namorado não pratica esporte, minha namorada não pratica. Tudo bem, a gente tem roupa de piscina, de praia, a gente tem saída de praia, a gente tem abrigo agora com esse friozinho, moletom, conjunto. A gente tem uns coletes maravilhosos, jaquetas que dá pra usar pra viajar, pra sair, ficam lindos. Tem tênis, tem chinelo, tem bolsa, acessórios. Tem uma opção, assim, uma gama de opções muito grandes. Bom, e fica um presente inesquecível, porque é um presente com a marca Track and Field. É, e o custo-benefício que é ótimo da marca, é muito bom. Então, olha, sucesso. Obrigada, obrigada, foi um prazer.